Country girl sitting on the porch squeezing lemons, taking what was given and making lemonade. I was tearing down the dusty road back to the city. When I crossed the porch there, I stayed and I tell. Salve galera, eu fui mais uma vez na área, Schmidt. Ops. Bate aqui, Schmidt, ó, presta atenção. Aê, você tá firmeza, cara? Opa! Você já teve essa experiência na sua vida, Schmidt? Voar sim, pular não. Você já voou muito? Muito. Você tem quantos anos de carreira, Schmidt? 32. 32. Você gravou a Arca de Noé, né? Também. Helicóptero? Também. Avião? Também. Aviãozinho, aviãozão? Tá leve, tudo, né? E saltar, você teria coragem? Ah, depende do dia. Depende do dia, né, Schmidt? Você teria de verdade, Schmidt? Acho que sim. É. Hoje nós viemos aqui para Fly Paraquedismo, aqui mais precisamente no aeroporto 14 Bis, porque todos os sábados ocorrem os saltos que esse rapaz aqui, o Pelaio, faz, e não é há pouco tempo não. Antes da gente falar do esporte, vamos falar de você. Você já tem uma carreira longa aí no paraquedismo, né? Certo, é, faz um bom tempo que eu salto já. Eu nem gosto de falar quanto tempo que me entrega que eu tô velho já. Tá vendo? É por hora, era por salto? Como é que é isso? É experiência de tempo, de salto, mas a gente conta muito a quantidade de saltos também, né? Você consegue contabilizar isso, cara? Consegue, a gente pega, assim, não é exatamente quantos saltos eu tenho. Sim, até tenho marcado em casa, mas não lembro de cabeça. Tô com 4.300 alguma coisa saltos. Faz 21 anos que eu salto. 4.300 saltos? Isso, 4.300 e pouquinho, agora não sei exatamente quantos. Cara, daí aí as pessoas... Eu vou fazer uma pergunta, nem sei se eu poderia fazer. As pessoas têm um mito muito grande do paraquedismo, né? De ser uma coisa de louco, uma coisa de gente maluca, no caramba quatro. Em 4.300 saltos, você teve algum susto, alguma coisa que você fala, poxa vida, eu vou parar com esse esporte, meu Deus do céu? Não, todo esse tempo, não tive nenhum... Já tive, lógico, em 4.300 saltos, eu já, por exemplo, já usei duas vezes meu reserva, mas é algo assim que faz parte, pode ser, para isso que a gente tem dois paraquedas, e não foi um caso que meu paraquedas não funcionou. Susto mesmo, algo fora do meu controle, posso falar que nesse tempo todo nunca tive. A gente tem eventualidades, mas que a gente tem que estar preparado para isso. Pode ser muito mais susto, lógico, andando de bicicleta, carro, moto, do que saltando de paraquedas. Quando as pessoas procuram vocês aqui pela no Fly Paraquedismo, quais são as perguntas que elas te fazem, assim, aquelas clichês que sempre vem? É seguro? Qual que é o risco? Ah, e o tempo? Como é que funciona esse primeiro contato? A primeira pergunta é se o paraquedas não abrir. É básica isso, todo mundo tem aquele receio. E eu até falo, hoje a chance de um paraquedas não abrir é uma das menores que existe. O paraquedas é muito desenvolvido hoje, ele é muito seguro. O perigo é o paraquedista, a pessoa fazer a coisa correta. Então você tem que levar correto o paraquedismo, tá com o equipamento correto, para daí ele se tornar um esporte muito mais seguro. Como a pessoa pergunta, tem risco? Lógico, tudo na vida tem risco. Até sempre andar de bicicleta. Lógico, andar de bicicleta. Ou até, inclusive, até em porcentagem, acidentes no esporte, ciclismo, pessoas que praticam para acidentes, é muito maior do que no paraquedismo. Exatamente. Mas tem o mito, é óbvio, o paraquedismo, você está encarando uma altura de 3 mil metros de altura. Queda livre, aquele negócio. Queda livre, 200 km por hora só com seu corpo voando. Então tem aquela mística toda e realmente tem o potencial de risco. E a gente está aqui para isso, para trabalhar, para fazer com que esse potencial de risco fique no potencial, não venha acontecer. Lógico. Uma coisa que eu andei pesquisando também, e isso aí é unânime, todas as matérias, todos os depoimentos, entrei em alguns fóruns, a maioria dos acidentes ocorridos nos últimos anos não foi em virtude do equipamento, foi em virtude do paraquedista, né? Ah, isso sem dúvida. Hoje, tem um acidente de equipamento, é extremamente raro, muito difícil. A maioria dos acidentes que acontecem são, né, pelo paraquedista, e geralmente ele fazendo coisas que está um pouco além do que ele deveria fazer. O paraquedista é extremamente regrado, você tem que seguir as regras, você tem que ter uma preparação para aquele tipo de salto que você faz. E quando você extrapola isso, quando você abusa, passa desses limites, aí sim você traz aquele potencial de risco maior. Existem categorias de paraquedismo? Existem. Um aluno que, primeiro, faz o salto duplo, ele está passeando, depois ele pode ir fazer o curso, se torna um aluno em instrução, ele começa a saltar, vai ter aquela início da vida dele, ele só pode saltar sozinho ou com o instrutor. Aí, aos poucos, ele vai obtendo categoria. De aí, ele passa para A, B, C, D, cumprindo alguns objetivos, alguns pré-requisitos, e aí sim tendo mais autonomia dentro do paraquedismo.
É um negócio de muita responsabilidade, né, cara? Um erro ou um descuido, a gente vê muito esses paraquedistas acrobáticos, né, de manobra, com aqueles paraquedas menores, né? Esses aí são os confiantes, né? Aquele que vai arriscando mais do que pode, vai tomando confiança no negócio. É igual o cara que dirige muito, quando ele toma confiança na estrada e no carro, é onde ele começa a fazer as besteirinhas, né? Equipamento seguro, etc. As pessoas vêm, escolhem, já chegou a acontecer do cara entrar ali, tá agarradinho assim com você, amarrado, chegar ali em cima, peidar na água. Chegar, aquele que chega na hora, não vou. Não, é muito difícil acontecer. Agora, assim, me ligar, falar, eu vou encontrar, principalmente quando você encontra o cara à noite que tá corajoso, falar, eu vou saltar, eu tenho coragem, eu salto. Aí chega na hora, não aparece. Isso acontece muito. Não, mas depois que chega, falar a verdade, a pessoa tem mais medo de chegar até aqui, de conhecer do que de realmente saltar. Quando chega, vê, olha, conhece o paraquedas, depois que sobe no avião, depois que realmente se preparou para subir, é muito mais fácil saltar do que parece. A pessoa, aí é raríssimos casos da pessoa não querer saltar. E lógico, aconteceu comigo, eu, nos 4.300 saltos, cerca de 1.500, 1.600 são duplos, já aconteceu, teve dois passageiros que não queria de forma alguma, deu um pavor no avião, não quer saltar. Eu não vou brigar ninguém sentado no avião, ninguém, eu não vou empurrar ninguém do avião. Agora, mas você faz aquele trabalho de psicologia lá em cima, né? Isso, lógico. Não, meu amigo, não. A gente conversa. Primeira coisa que eu pergunto, você quer saltar? Você tá afim de saltar? Confia, vem junto com o instrutor, deixa aqui, eu vou cuidar do salto. Se a pessoa tiver vontade, ela encara o medo, ela encara aquela barreira e salta. É, isso já vários aconteceram, esses dois mil e poucos saltos, mais de 100, já deram aquela tremida na base, mas foram. E são, te dizer, são os que mais curtiram. E é isso que eu ia perguntar, depois que salta a primeira vez, perde aquela barreira, aquele mito, as pessoas voltam, a reincidência de salto é grande? Tem muita gente volta para fazer... Traz amigo. Traz a galera, família, amigo, faz um salto duplo um agora, daqui um tempo, e tem aqueles que... entram pro esporte, que faz o duplo com o instrutor, que não requer curso, nada, só chega lá e saltar, depois ele vem para praticar, procura a gente, faz a aula e se torna atleta regular. Que legal, né, bicho? Ó, nós vamos para um pequeno intervalo, vou conversar com as meninas que estão ali, tem duas meninas que estão ali, eu quero saber o que motiva uma pessoa dessa, porque eu gosto de um esporte de adrenalina, mas igual a esse, que eu não encararia, pelo menos não por enquanto, eu acho que a adrenalina é maior do que essa, a sensação de liberdade de mais de 30 segundos... Deve ser uma coisa... Ó, só de falar, cara, deve ser uma coisa indescritível. Eu não posso falar porque eu nunca fiz, mas em vídeos, em depoimentos, deve ser uma coisa indescritível. Cara, obrigado. E deixo aqui nesse primeiro bloco a gente sempre fala isso, quando a gente vai procurar um instrutor de educação física, quando a gente vai procurar um nutricionista, quando a gente vai procurar um personal trainer, quando você vai procurar um médico, quando você vai procurar um instrutor de paraquedismo, é interessante que você procure uma pessoa credenciada, uma pessoa gabaritada, porque... como em todas as áreas do mundo, não é só no Brasil não, existe a picaretagem. E esse picareta é o que pode colocar a sua vida em risco. Então, esse aqui eu indico, é um cara londrinense conhecido aqui, o Pelai é uma família conhecida em Londrina, é um cara experiente, os outros professores também, e aqui você vai se divertir, não vai passar susto. Vai passar aquele medinho básico, mas tenho certeza que o passeio recompensa no final. Daqui a pouco a gente volta.